Olá, muito bom dia para você. Sexta-feira, 31 de maio. Seja muito bem-vindo ao 6 Horas Notícias. Te convido a ficar com a gente até às 7 horas da manhã comigo e Mariana Rocha. Bom dia. Muito bom dia, Juliano. Bom dia a todos os nossos telespectadores na capital e no interior do estado. Sexta-feira, que coisa boa hoje, hein, Ju? Que coisa boa. Olha só, daqui a pouco vou colocar um vídeo para você aí de casa. Eu e Mariana aprontando aqui no estúdio. Foi bem legal, né? Foi tem promoção divertido. Dos namorados. Sexta-feira é assim, a gente tem notícia, tem promoção, tem entrevista, né, Ju? Olha, tem entrevista, fica atento às promoções. Tá chegando aí o mês dos namorados, você pode ser contemplado com três grandes promoções que a gente vai lançar hoje no programa. Bora pro destaque? Bora! Olha só o que a gente vai trazer no programa de hoje. Mais 17 presos apontados como líderes de grupos criminosos que atuam no Amazonas são transferidos para presídios federais. Ao todo, já foram transferidos 26 detentos. Polícia prende integrantes de facções criminosas que podem estar envolvidos nos homicídios depois dos massacres nos presídios. Polêmica. O secretário de Segurança Pública do Amazonas comenta sobre um possível pacto firmado em 2015 com facções criminosas pela paz nas unidades prisionais. Líder comunitário é preso suspeito de estuprar um adolescente de 12 anos na zona leste da cidade. O suspeito enganava as vítimas pelas redes sociais e filmava os atos sexuais. Depois de 3 meses sem representante na casa, o governo do estado anuncia a deputada Joana Dark como líder do executivo. É a primeira mulher a assumir esse posto e ela é nossa entrevistada de hoje. A delegada Débora Mafra também participa da nossa entrevista, falando sobre o preconceito contra mulheres no trânsito, que pode virar caso de polícia. Isso e mais no 6 Horas Notícias, que começa agora. Olha, hoje é sexta-feira, a gente traz sempre, né, como todos os dias, muita informação para você, ainda informações sobre a questão da liberação dos corpos dos presos. Ontem eu estive no cemitério Tarumã, Juliano, para mostrar aí como é que está sendo essa questão da organização dos enterros também, né? Foram várias covas montadas, houve uma espécie de mutirão também, tanto no IML quanto nos cemitérios ontem, mas a gente também fala de muita coisa boa, né? Tem entrevistas boas hoje, bem leves, né? Tem promoção, tem muita coisa boa hoje no nosso programa, né? É verdade, tem o encerramento do Maio Amarelo, a gente vai falar sobre essa importunação no trânsito, às vezes uma mulher que está dirigindo, aí o homem xinga aquela mulher, olha, tinha que ser mulher, isso aí pode dar cadeia, inclusive a doutora Mafra vai estar aqui com a gente explicando essa situação, olha, muito cuidado aí, a gente tem que ter respeito no trânsito, seja mulher, seja idoso, a gente precisa sempre ceder a vez, porque a gente também sabe que um dia a gente também pode precisar, né? Que todos os cavalheiros pensem assim, né? Olha só, a polícia prendeu integrantes de facções criminosas que podem estar envolvidos nos homicídios que aconteceram aí depois dos massacres nos presídios. E uma polêmica, durante a entrevista coletiva que apresentou os resultados dessa operação, o secretário de Segurança Pública do Amazonas, Luizmar Bonatis, comentou sobre um possível pacto firmado em 2015 com facções criminosas pela paz nos presídios. Nos últimos dias, Manaus tem se tornado palco de ameaças e homicídios em vários bairros da capital. Na quarta-feira, foram 3 assassinatos em menos de 5 horas no Jorge Teixeira, zona leste de Manaus. Todas com as mesmas características, execução. Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública, só no primeiro trimestre de 2019 foram registradas 179 mortes, todas com as mesmas características. E esse número aumentou depois das 55 mortes dos detentos dentro dos presídios aqui da capital. Todos os detentos mortos eram suspeitos de integrarem facções criminosas que atuam no estado. A motivação seria a guerra entre essas organizações dentro dos presídios. Guerra essa vista também do lado de fora, nas ruas da cidade. Nesse vídeo divulgado nas redes sociais, é possível ver homens armados e soltando fogos em apologia a um membro de facção. É a tropa do Mano Z, mano. As imagens foram gravadas em uma área de invasão do conjunto Viver Melhor,
na zona norte da capital. Nesta quinta-feira, 8 homens e uma mulher foram presos, apontados como os integrantes do grupo que aparecem no vídeo. Com eles, os policiais encontraram drogas, balanças de precisão e as armas usadas durante a gravação. Esse outro vídeo, que também circula na internet, mostra um grupo com armamento pesado caminhando pela rua. É nós. A polícia investiga se é a mesma quadrilha presa nesta quinta-feira. Por causa de toda essa repercussão negativa e da falta de segurança na capital, a Polícia Civil deflagrou a Operação Sicário na zona leste da cidade, que resultou na prisão de 6 homens suspeitos de serem os autores de mais de 10 homicídios em Manaus, todos com envolvimentos em facções criminosas. Com o bando, a polícia apreendeu drogas, dinheiro, munições e armas de grosso calibre. Durante a coletiva, o secretário de Segurança Pública do Amazonas, Lousmar Bonates, comentou sobre a repercussão de uma reportagem veiculada em um portal a nível nacional, onde afirma que ele teria ajudado uma facção criminosa que atua no estado em 2015. Isso é uma matéria requintada, novamente, na época do início do governo, do nosso governo, do governador Wilson Lima, foi levantado pela imprensa séria, certo? E foram até o Ministério Público Federal, e o Ministério Público Federal declarou que eu não fui nem citado, não passei longe dessa operação. Apesar das prisões nesta quinta-feira nas ruas de Manaus, a população ainda está com medo e se sente refém da falta de segurança na cidade. A gente fica sem segurança, a gente fica exposto a qualquer tipo de criminalidade. Então, eu creio que o governo deveria fazer sim um pouco mais. A nossa segurança está em Deus, porque fora disso, você não tem segurança na escola, na igreja, em canto nenhum, nem dentro da sua própria casa você não tem segurança. E a população realmente está com medo, como essa senhora falou, nem dentro de casa a gente tem segurança. O 6 Horas Notícias recebeu denúncias de moradores lá do Conjunto Viver Melhor de que todos os dias, todas as noites, eles estão passando uma grande situação complicada lá, com tiroteios e até invasão dentro das unidades habitacionais. E olha só, uma nova rebelião. Advogados do Amazonas que participavam de uma conversa com internos no Centro de Detenção Provisória Masculino denunciaram um princípio de motim lá no local. A Secretaria de Administração Penitenciária negou qualquer ocorrência. Quem vai trazer os detalhes é Luiz Rodrigues. É isso mesmo, era por volta de 11h30 da manhã desta quinta-feira, quando cerca de 10 a 12 advogados foram até o Centro de Detenção Provisória Masculino, localizado na BR-174, para falar em parlatório. Ao chegar no local, eles acabaram sendo impedidos de realizar o procedimento por conta de uma movimentação que estava acontecendo no local. Até policiais armados entraram para conter a situação. Um colega advogado que também estava lá no local me informou que o parlatório tinha sido cancelado e que havia uma alteração lá no CDP. Então, óbvio, a gente fica preocupado. Tinha uma colega, inclusive, que estava lá dentro, fazendo parlatório, conversando com seus constituintes, e aí toma aquele sentimento de preocupação, né? Mas, graças a Deus, ela conseguiu sair sem maiores problemas. E por meio de nota, a Secretaria de Estado de Administração Penitenciária informou que está tudo sob controle e dentro das normalidades. Eu volto com você ao estúdio. Olha, nesta quinta-feira, mais 17 presos apontados como líderes de grupos criminosos que atuam dentro das unidades prisionais aqui do estado foram transferidos para presídios federais. Os locais para onde eles serão levados ficam aí a cargo do Departamento Penitenciário Nacional e não podem, por enquanto, ser divulgados. Ao todo, já foram transferidos 26 detentos no total, né? E os familiares de alguns dos presos assassinados no massacre da última segunda-feira ainda aguardavam ontem pela liberação dos corpos. Muitos dormiram em frente ao Instituto Médico Legal à espera de informações. As famílias denunciaram o mau funcionamento dos caminhões frigoríficos que armazenavam os corpos. Um dos veículos estava sem funcionar há várias horas. Eu estive lá ontem, tanto no IML quanto no cemitério Parque Tarumã, e conferi essa situação. Vamos ver. À frente do IML, familiares ainda esperavam por informações. Eles chegaram a fazer um pequeno tumulto no local. Tudo não é nada aí. Fala lá. Deixa a mulher falar com a coisa da recepção. Ontem,
que estava um verdadeiro caos, porque a gente não tinha informação nenhuma, inclusive os familiares estavam mesmo fazendo tumulto, querendo arrombar, querendo, entendeu, porque nós não tínhamos informação. O diretor do Departamento de Polícia Técnica disse que o problema é a falta de documentação dos detentos. Para a gente fazer um confronto da identidade, né? Então, nós estamos ainda aguardando que os familiares apresentem a documentação necessária para que possam fazer a identificação. A demora na liberação dos corpos se estendeu a familiares de pessoas que nada tinham a ver com o massacre. Esta dona de casa diz que a mãe morreu em um acidente de trânsito na quarta-feira. Até o fim da manhã desta quinta, o corpo da senhora não havia sequer sido retirado do hospital. O IML já foi para lá, mas até agora nada dela vim, entendeu? E eu estou aqui esperando. Familiares dos detentos mortos na última segunda-feira afirmam que os caminhões frigoríficos que foram enviados pelo governo do estado aqui ao Instituto Médico Legal não estariam funcionando perfeitamente. Alguns deles disseram que chegaram a flagrar um técnico tentando consertar um desses caminhões. A maior revolta dos familiares é de não poder velar os corpos. Um velório digno para o nosso filho, né? Que todos merecem, né? Ninguém nasceu à toa. Ele nasceu do vento, não. Em nota, o governo informou que a liberação dos corpos foi normalizada e disse ainda que houve um problema técnico no caminhão frigorífico que impossibilitou a refrigeração adequada dos corpos, mas não foi necessária a substituição do veículo. No cemitério Tarumã, zona oeste aqui da capital, 35 covas foram preparadas nesta quinta-feira para receber os corpos. Os demais foram enterrados em sepulturas das famílias. E olha, o vice-presidente esteve aqui em Manaus para cumprir a agenda. Ele conversou com o governador Wilson Lima sobre a BR-319, sobre Zona Franca de Manaus e também participou de eventos no Centro de Instrução de Guerra na Selva, o SIGS. O vice-presidente da República, general Hamilton Mourão, esteve em Manaus para participar de um dos eventos da programação da Semana do Guerreiro de Selva, do Centro de Instrução de Guerra na Selva, o SIGS. A semana celebra o Dia do Guerreiro de Selva, comemorado em 1º de junho, data dedicada ao nascimento do coronel de artilharia Jorge Teixeira de Oliveira, mais conhecido como Teixeirão. A última passagem do vice-presidente por Manaus foi no dia 29 de março, onde ele recebeu a medalha Grandes Amazônidas, honraria concedida pela Associação Pan-Amazônia. Ele declarou que a Zona Franca de Manaus continua sendo prioritária para o governo. Olha, depois de 3 meses sem representante na casa, o governo do estado anunciou a deputada Joana Dark como a líder do executivo lá na casa. É a primeira mulher a assumir esse posto e ela está aqui ao vivo hoje com a gente no 6 Horas Notícias. Muito bom dia, deputada. Muito obrigada pela sua presença hoje aqui com a gente. Bom dia. Eu fico muito feliz de poder falar aqui com vocês, de poder, enfim, compartilhar essa notícia e tirar algumas dúvidas das pessoas que estão nos assistindo. Bom dia, deputada. Diretora, a gente tem um VT para mostrar sobre isso? Olha, a gente vai jogar agora o VT e a gente, depois desse VT, a gente vai falar aqui um pouquinho com a deputada que está aqui no nosso estúdio. Vamos conferir aí. Aos 29 anos, Joana Dark, do Partido da República, é a primeira mulher a assumir a liderança de um governo na Assembleia Legislativa. Sua carreira política começou em 2016, quando a advogada foi eleita vereadora de Manaus. Em 2018, Joana disputou as eleições para deputada estadual e foi eleita a mulher com maior quantidade de votos na capital. Além de ser a primeira parlamentar no Amazonas a levantar a bandeira do direito dos animais, ela também é presidente na Comissão de Meio Ambiente. Para a deputada, esse novo desafio é uma oportunidade de defender propostas que contribuam com a sociedade. O meu papel principal, eu vejo, que é dar liga nessa relação entre o poder legislativo e o poder executivo, para que a gente possa fazer uma entrega para o estado. Em nota, o presidente do PR, Alfredo Nascimento, disse que o partido não é a favor ao atual governo e que a decisão da deputada não tem o seu apoio. Para Joana, isso não abala sua atuação na Assembleia. Eu não vou
sair do partido. Se me fizerem um convite, cabe a mim aceitar ou não. E eu acredito que isso com o tempo a gente se resolva e a gente vai ter a compreensão de que o momento político exige da gente responsabilidade e exige contribuições. Eu estou no parlamento para contribuir. Como líder do executivo na Alean, Joana ainda afirma que pretende construir um diálogo mais aberto com as categorias, procurando solução dos problemas apresentados. Que desafio, hein, deputada? Assumir aí a liderança do governo na casa. A gente tem visto aí muitas polêmicas, muitas discussões. Como é? Como tem que ser de fato numa casa legislativa? O que passa nessa cabeça nesse momento? Quais são os planos aí daqui para frente? Bom, eu vejo como um desafio para que a gente possa avançar em muitas pautas, um desafio de construção de diálogo, de interlocução. É preciso falar para as pessoas que você ter essa postura de líder não é apenas você defender por defender. Assim como eu acredito que o papel da oposição não seja criticar por criticar, mas sim ser uma líder que une os colegas, que constrói para as pautas positivas, onde a gente possa fazer as aprovações necessárias, escutar as categorias, receber as pessoas, levar as demandas ao governo, trazer respostas. Então, isso é o que me desafia, isso que me fez aceitar o convite, para que eu possa dar uma contribuição e fazer a diferença para as pessoas, poder resolver as coisas. Então, eu estou bem feliz, é bem desafiador, e fico feliz de ser essa primeira mulher a ser uma líder. A gente quebra aí um paradigma muito grande. A senhora já era vice-líder, né? Eu acompanho o seu trabalho na Assembleia, acompanhava na Câmara também, né? A gente está sempre acompanhando, né, essa parte política aqui da cidade de Manaus. E aí, daqui a pouquinho, eu vou querer falar sobre uma situação polêmica que acabou acontecendo junto com a senhora e um outro deputado também lá na Assembleia. Mas aí, como vice-líder e agora como líder, o que muda? Porque mesmo sendo vice-líder do governo, né, a senhora tem muita opinião, né, incisiva quando precisa. O que muda agora como líder? Olha, o governador, ele me deixou à vontade para que eu pudesse continuar nos meus posicionamentos e nas minhas posturas, né? Eu todo dia digo que eu aprendo no parlamento. Eu quero ter uma relação muito cordial de respeito com os colegas. Eu fui na Câmara Municipal oposição e muitas vezes fui perseguida por isso, incompreendida. E eu não quero de forma alguma ser uma líder que não conversa com a oposição, por exemplo. Muito pelo contrário. Com a oposição que eu vou mais conversar, que eu vou construir, que a gente vai avançar no que precisa da nossa ajuda. Então, assim, continuarei com o meu posicionamento, continuarei com mais responsabilidade agora. E eu sou o tipo de mulher, acho que todas as mulheres são assim, eu sou o tipo de deputada que a gente conversa até um determinado momento. Agora, claro, existindo desrespeitos, como já houve muitas vezes na minha vida política, nós temos que reagir e nós temos que, eu digo até, que dar o corretivo para isso. E é exatamente, né, isso que eu quero comentar. A gente hoje vive cercado de mulheres, né, atuantes na política, nos vários tipos de trabalho, né? Eu estou cercado de mulheres aqui, tem a Mariana, tem a nossa diretora, tem a nossa produtora. E aí na Câmara agora, na Assembleia agora, a gente tem a primeira vice-líder mulher. Você já passou por situações complicadas, inclusive de assédio na própria Assembleia. A gente repercutiu aqui no 6 Horas Notícias uma situação com outro deputado. Como é que você vê essa situação? Como agora, a gente tendo você como líder do governo, muda alguma coisa? A gente tem projetos, inclusive, em relação a isso, né? A gente tem um vídeo, inclusive, dessa discussão. Vamos colocar, antes, então, da deputada responder, a gente vai mostrar. Senhores deputados, nós estamos dentro do grande expediente. E eu consulto o deputado Carlinhos Messi, o deputado Júnior, seu tempo foi extinto. Vossa Excelência. Deputada, de fato um desrespeito à mulher, né? Ele é tão profissional quanto a senhora. A gente tem que ter um posicionamento profissional nessas horas e de fato, essa polêmica repercutiu bastante por conta de fato dessa falta de respeito dentro do parlamento, né? É exatamente o que eu falo, a gente tem que reagir. Porque se a gente não reage, a gente acaba se acostumando com esses pequenos atos de desrespeito. E eu sempre, desde que eu entrei no parlamento, eu sempre prometi a mim que eu nunca ia me acostumar com esse tipo de situação.
Então, assim, a gente precisa repudiar. Foi um fato lamentável, mas não foi o primeiro. É muito difícil ser uma mulher ocupar um espaço de poder, porque a gente tem as nossas ideias copiadas, nós temos esse tipo de situação no jogo ali do parlamento, na tribuna. E, enfim, agora a gente se posiciona. Se posiciona para realmente dar as respostas. E esse fato eu tive o apoio de muitas mulheres. Então, assim, repercutiu nas redes sociais. E eu acredito que nenhum deputado mais, nenhuma deputada vai desrespeitar um outro colega. Aliás, as mulheres têm se tornado muito mais empoderadas ultimamente, deputada? Inclusive, a doutora Mafra está aqui, a gente vai conversar mais tarde com ela. Aumentou o número de mulheres na Assembleia Legislativa. As mulheres, a gente vai conversar com a doutora Mafra, têm denunciado mais. Então, as mulheres têm, de fato, perdido esse medo ultimamente, né? Eu fico muito feliz de ver mulheres fazendo a diferença, de mulheres conquistando seu espaço. Eu fico feliz quando eu vejo as mulheres denunciando para a gente. Agora a gente tem 4 deputadas, uma comissão da mulher atuante, né? Mulheres que se ocupando houver altos cargos. Exatamente. Né? Inclusive, por exemplo, nós vamos até o interior do estado nessa próxima semana para resolver uma situação onde um vereador cometeu um crime contra uma mulher. Então, assim, nós estamos realmente em campo e dando suporte, mas, acima de tudo, dando acolhimento e empoderando mulheres, né? Porque nós somos a maioria do eleitorado, nós somos a maioria da população, mas a gente ainda representa uma parte muito pequena na questão das decisões. E isso está mudando e eu vou contribuir, a gente quer contribuir para que mais mulheres sejam protagonistas. Quais são as ações agora que a líder do governo vai trazer aí para a Assembleia? Olha, a gente precisa discutir algumas pautas de categorias, né? Toda vez que chegar uma categoria, a gente vai procurar fazer essa construção do diálogo de forma muito sincera, de forma muito transparente. E acredito que as boas ideias, né? Levar os projetos dos colegas, destravar muita coisa. Essa falta de líder dentro da Assembleia acabava dificultando um pouco que a gente pudesse ter essa interlocução com o governo. E a gente sabe que é o poder legislativo, é o poder executivo, mas que são poderes independentes que devem conviver em harmonia, né? E é isso que a gente se pretende a fazer. Então, assim, as demandas são diárias, são muitas, a gente tem muitos problemas a resolver, a gente tem problemas que se arrastam há décadas e que precisam de solução. E mais do que criticar por criticar, nós queremos contribuir. O posicionamento da Assembleia nós queremos fazer parte dessa construção, reconstrução, na verdade, do nosso Estado. Olha, a gente teve ontem aí, deputada, a prestação de contas da saúde aqui no Estado. A gente vai entrar com a Meixa Piama ao vivo aqui para falar um pouquinho sobre isso. Ela está pronta já? Manu, Meixa Piama, bota ela na tela aí. Bom dia, May! Bom dia, Mariana, bom dia, Juliano, bom dia a todos que acompanham o programa 6 horas. E ontem, na Assembleia Legislativa, o secretário de Saúde, Rodrigo Tobias, prestou contas das atividades da pasta nos 4 primeiros meses do ano. Ele disse que o número de leitos aumentou em alguns hospitais aqui da capital e que os salários dos funcionários terceirizados da SUSAN estão normalizados. A deputada Mayara Pinheiro, que é presidente da Comissão de Saúde, marcou para o próximo dia 17 de junho uma audiência pública para debater o tema. Claro que nós vamos acompanhar essa audiência para saber tudo o que aconteceu no dia 17. Mariana, eu volto com você. Obrigado, May. E olha só, a May está falando aí que a deputada Mayara, que preside a Comissão de Saúde, né, mais uma mulher aí presidindo uma Comissão de Saúde na Assembleia, foi bem incisiva nessa situação porque levou um secretário de Saúde até a Assembleia para fazer uma prestação de contas. Isso é algo que a gente realmente precisa parabenizar, você levar um secretário para prestar contas, para mostrar aí que a gente tem salários de terceirizados que estão sendo atualizados, né, deputada? E precisa ser tomado como exemplo, né, deputada? Não só para a área da saúde, mas para outras áreas também, educação, as áreas prioritárias, segurança principalmente, né? Isso significa que a gente está avançando. A deputada Mayara, ela tem feito um trabalho muito bom à frente da Comissão de Saúde com os outros colegas, deputados e deputadas. E a gente tem visto que no início do ano a gente enfrentou uma crise na saúde.
A gente enfrentou porque é um problema que já tem muito tempo. Mas hoje eu vejo que existe essa boa vontade. Por exemplo, prestar contas, ir na casa do povo, falar abertamente com todo mundo, é um sinal de boa vontade. Então eu acredito que as coisas estão se alinhando e que a Assembleia e as comissões estão tendo um papel de protagonismo nessas discussões, né? E eu acho que é isso que o nosso Estado precisa. É isso que as pessoas que nos escolheram esperam de nós e que isso está sendo estendido, inclusive, a todas as áreas, né? A gente vai ter uma conversa com a educação e com outros segmentos. Isso vai ser uma rotina e, no que depender de mim, vai ser uma rotina mais ainda, porque nós queremos ter esse diálogo aberto com as pessoas. Deputada, a gente agradece a sua presença. Pode dar as suas considerações finais aí para a gente encerrar a nossa entrevista dessa sexta-feira. Muito obrigada por ter acordado cedo hoje, por estar aqui com a gente, prestando contas também aos nossos telespectadores, né, ao povo que a elegeu. Muito obrigada, viu? Eu quero agradecer a receptividade de sempre. Quero dizer às pessoas que estão nos assistindo e agradecer às que confiam no meu trabalho e dizer que a gente tem muito trabalho pela frente. A gente vai ter momentos de baixos, mas a gente vai procurar as soluções, vai procurar o diálogo. E eu estou aberta aí a todos que quiserem me procurar para que a gente possa encontrar um novo rumo para o nosso Estado e dar essa contribuição. Tá certo, muito obrigado, bom dia para a senhora. Olha só, agora são 6 horas e 28 minutos, a gente vai para um breve intervalo comercial, mas daqui a pouquinho tem mais entrevista com a Débora Mafa para falar sobre as importunações no trânsito contra a mulher. Não sai daí que a gente volta já. Até já.